ajuda. O senhor está bem? Não, eu fui baleado todo. Use essa arma. Fim minha morte. E vá até Socorro avisar de que eu morri. E entregue essa estrela ao prefeito. Você era o xerife daqui? Sou. Fim minha você. Morte. Não se preocupe. Drake Collins. Eu encontrei o xerife baleado na capela de prosperidade. Ronald! Conhece? Sim, ele é meu irmão. Ei. Gêmeo. É, não sei. Ele me mandou a cidade de Socorro. Sabe pra onde fica? Sim, aos 2 dias daqui. É, escuta, eu preciso de abrigo por uma noite. Pode me ajudar? Sim, vem comigo. Obrigado. Tem alguém aqui? Ahá, o que temos aqui? Você é o novo xerife? O que vocês querem? Depende do que você tem aí, nós somos os Grangers, não é isso? É. Queremos tudo que você tem. Ah, me deixa em paz, não. Pode parar. Você não vai a lugar nenhum. Você tá dizendo? O que você sabe do xerife? Quem matou ele? Eu não sei de nada, eu não sei de nada. Vale! Vale! Quem matou o xerife? Oh, ok, eu falo. Vale! Quem foi? Foram os Grangers. Vocês são os Grangers? Não somos. Nós somos contratados pelos Grangers, nós somos só mercenários. Meu amigo morto. Ora, mas que pena. Contratados para fazer o quê? Hã? Matar você, o novo xerife. Mesma pena que vocês tenham falhado. É. Eu não vou matar você. Mas diga-me, para que lado fica a cidade de Socorro? Diga! Oeste. Ora, muito obrigado. Você atira muito bem. Eu sei. Quem é você, rapaz? Creio que essa estrela não lhe pertence. E sim a um velho amigo nosso. Xerife Drake Collins. Xerife? Nomeado por quem? Xerife Ronald Beckford, assinado essa manhã no Amazonas pela Grandes Rangers. E por que Beckford nomearia um estrangeiro como xerife? Pelo mesmo motivo que eu estou aqui, vingança. Encontrei uns Rangers vindo pra cá, na mina. Um deles falou que os Rangers foram responsáveis pela morte do xerife. Eu preciso de um mapa que engraxe minhas botas. Ha! Mal chegou e já se acha o dono do pedaço. Pois fique sabendo de uma coisa. Nós matamos todos os Grangers alguns dias atrás. Só 3, meu filho. Foram esses homens que encontrou? Não pode ter sido. Eles estão mentindo pra você. Então tem uma suspeita de quem ter feito isso. O Sr. Williamson, irmão do xerife. Dono do rancho Williamson, da família deles. Partirei para lá pela manhã. Creio que seu trabalho como xerife seja cuidar da sua cidade. Nós vamos cuidar. Pois eu discordo. Acredito que como xerife, eu mesmo escolho o que faço e deixo de fazer nessa cidade. Ok, você.
você que sabe. Nós iremos com você. Sr. Richard Willison, você é responsável pela morte do seu irmão, o xerife Ronald Beckford. Não diga isso, eu jamais seria capaz de fazer uma coisa dessa. É exatamente isso. O quê? Não era pra ser assim! Falou o cara que nos trouxe aqui por vingança. Não! Ah! Você demora pra entender as coisas, não é mesmo, rapaz? Fomos nós que matamos o chefe Ronald. Ele havia descoberto que estávamos pegando os bandidos dos Grangers para roubar os comerciantes do leste. Assim, lucraríamos muito mais. Enquanto a cidade afundava no caos do crime, ele era um velho metido. Isso sim. Por isso não pude deixar que eu largasse uma bala. Igual não posso deixar que faça isso também. Não é mesmo? Drake Collins, fugitivo das terras desertas do leste. É realmente muito tolo de pensar que o Oeste é um lugar bom. Eu nunca achei que fosse bom. Só mesmo sabia que existia tanta injustiça por aqui. Não, hoje eu tenho hora marcada comigo, sim, fora da rua. Você também já tem hora marcada com esse revólver. Você quem trabalha ao norte? Tem que estar todo quebrado, doído, das costas. Você meio eu? É só mais uma coleção de cicatrizes. Sua mãe cuidou muito bem de mim. Ela é boa. É da boa, é tão boa. Tudo bem no meu cavalinho? É, tudo bem, sim. É isso. É. Adeus, companheiro. Ah, tá aí. Tchau.